Meus irmãos, e nós que ficamos aqui, quero convidar a todos para que abramos as Escrituras na segunda carta de Paulo aos Coríntios, por favor. Nós meditaremos brevemente nessa noite. Hoje ainda temos a ceia do Senhor para usufruir. É o texto de 2 aos Coríntios, capítulo 12, os versículos 7 a 10, por favor. Abra, por favor, a escritura neste texto. Segundo aos Coríntios, capítulo 12. Os versículos que nós pensaremos aqui são dos versículos 7 até o versículo 10. E o objetivo da nossa meditação nessa noite é: vamos entender expressões como o espinho na carne, vamos entender expressões como a minha graça te basta. Vamos entender expressões como quando sou fraco, então é que sou forte? Porque são expressões muito difíceis, não são fáceis assim, não são expressões do nosso dia a dia. E são coisas um pouco antagônicas, né? Uma coisa é falar que maçã é doce, porque todos sabemos. Mas e se alguém de repente diz: olha, conheça o sal da maçã? Nós diríamos: sal na maçã? É muito antagônico. Como que vamos entender isso, né? Pois bem, essa aqui é uma passagem, então, certamente uma das clássicas, né, das Escrituras, cheia de muitas pregações muito diferentes. E eu vou me arvorar aqui a pensar também com os irmãos nessa noite. E então, nessa passagem, está escrito aqui: e para que não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que não me exalte. Por causa disto, três vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. Então ele me disse: a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando sou fraco, então é que sou forte. Como de hábito, meus irmãos, eu gostaria de explicar esse texto a partir das palavras fundamentais do texto, as ideias norteadoras deste texto, o que é que Paulo queria dizer à igreja de Corinto. E depois, usando mais ou menos o mesmo tempo para aplicar às nossas vidas, o que isso tem a ver conosco? Como é que a história do espinho na carne pode ser aplicada às nossas vidas? Como é que a história da palavra de Deus, a minha graça te basta, pode ser aplicada às nossas vidas? E como é que nós vamos entender força que vem de estado de fraqueza? Bom, a primeira coisa que é importantíssimo falar é que quando Paulo escreveu a segunda carta aos Coríntios, ele não estava exatamente muito bem com os Coríntios. E qual era a questão fundamental? A questão é que Paulo havia vivido entre os coríntios bastante tempo, um ano e pouco, um ano e meio mais ou menos, e havia pregado o evangelho. E então houve assim um número grande de conversões. E até aí estava tudo ótimo, tudo bem. Mas os coríntios começaram a desenvolver algumas doencinhas, eu diria, que começaram a, assim, a provocar problemas dentro da igreja. Eles tinham problemas com a ceia. Eles tinham problemas com o testemunho. Eles tinham problemas com a amizade mesmo entre eles. E eles começaram a se separar dentro da mesma igreja. Então, é nessa igreja que uns dizem: eu sou de Apolo, e eu sou de Paulo, e eu sou de algum outro. Ou seja, era uma igreja que gerava preocupação em Paulo. Mas as maiores preocupações de Paulo, elas estão contidas nessa carta aqui.
Porque se você quiser olhar comigo, dá uma, vira só uma página para trás e você veja comigo no capítulo 10, no versículo 8, 9 e 10. Capítulo 10, versículos 8, 9 e 10. Começa a aparecer o problema. Por que é que ele escreveu essa segunda carta? Ele escreveu essa segunda carta porque o seu apostolado, ele que era um mensageiro da palavra, estava sendo minado. Olha, veja o texto. Observai o que, assim, é no do 8 para frente. Porque se eu me gloriar um pouco mais a respeito da nossa autoridade, a qual o Senhor nos conferiu para edificação e não para destruição vossa, não me envergonharei. Para que não pareça ser meu intuito intimidar-vos por meio de cartas. As cartas com efeito dizem, ou as cartas com efeito dizem, né, os oponentes dele, são graves e fortes, mas a presença pessoal dele é fraca e a palavra é desprezível. Então, os oponentes de Paulo estavam dizendo, olha, ele não é tudo isso não. Essa carta que ele escreveu parece uma carta muito forte, muito poderosa, que foi a primeira aos Coríntios. Não, mas Paulo na verdade é fraco. Paulo na verdade é desprezível até. Bom, e Paulo então escreve essa segunda carta para dizer... Epa, espere um pouco aí, eu tenho algumas coisas a lhes falar sobre vida cristã, espere um pouquinho. Mas veja o que mais, no capítulo 11, no versículo 3 para frente, Paulo, no capítulo 11, versículo 3, logo à frente então, Paulo vai falar sobre um estado possível da igreja dos Coríntios, que era um estado de grande preocupação para ele. Qual era? Está escrito aqui. Mas receio que, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, assim também seja corrompida a vossa mente, e se a parte da simplicidade e pureza devidas a Cristo. E o versículo 4, se na verdade vindo alguém prega outro evangelho que não temos pregado, ou se aceitais espírito diferente que não tendes recebido, ou evangelho diferente, que não tendes abraçado, a esse de boa vontade o tolerais. Ou seja, Paulo está dizendo, ó, entrou falso evangelho, entrou falso espírito, entrou falso pregador, e vocês toleram. Por que que vocês toleram? Por que que vocês são arrebatados assim facilmente para qualquer um que prega vos convence? É mais ou menos essa a preocupação. Então Paulo está muito preocupado com esta igreja. Essa igreja parece estar, nesse momento, não reconhecendo que ele é um homem da verdade, um pregador da verdade e um anunciador de salvação. Então é por isso que ele escreve essa carta. Estou apenas dando o contexto para os irmãos perceberem que ele está muitíssimo preocupado. Eles não o estão considerando. Por quê? Porque os seus oponentes, os seus inimigos, eles fazem uso de coisas que Paulo não faz. Por exemplo, eles dizem, eu estive com Deus, Deus me revelou, Deus me chamou para determinada conversa com Ele e eu vos trago uma palavra. E Paulo não faz uso disso. Mas é muito interessante que no capítulo 12, dos versículos 1 para frente, dá uma olhada ainda, nós estamos aqui no contexto do porquê é que Paulo escreveu essa frase sobre o espinho na carne, sobre a graça de Deus e sobre a fraqueza que gera força. Veja no capítulo 12, ele começa dizendo, olha, se a questão é se gloriar de alguma coisa, espera aí, eu tenho alguma coisa para falar para vocês. Se é necessário que me glorie, ainda que não convém, ele diz, passareis as visões e revelações do Senhor. Conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado até o terceiro céu. Aí tem os parênteses, se no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe. E sei que o tal homem, se no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe, foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inefáveis, as quais não é lícito aos homens ou ao homem referir. De tal coisa me gloriarei, não porém de mim mesmo, salvo nas minhas fraquezas. Então, o que é que Paulo está querendo dizer? Podem dizer que eu não sirvo para apóstolo? Podem dizer que eu sou desprezível? Podem dizer que sou fraco? Podem dizer, só que eu tenho uma coisa a lhes dizer. Conheço um homem que adentrou ao terceiro céu.
há 14 anos. E provavelmente nós não temos aqui, a palavra não diz quando foi que isso aconteceu. Paulo está falando dele mesmo, né? Mas é muito possível que tenha sido naquele momento, que em Atos, nós estamos trabalhando isso inclusive, em Icônio e Listra, as pessoas o apedrejam tanto que ele é tido como morto. E é lançado fora da cidade como morto mesmo. E a Bíblia diz que os apóstolos chegam perto dele e ele se levanta e entra novamente na cidade. Então, há uma possibilidade de ser naquele momento. Mas, esse não é o ponto principal. O ponto principal que Paulo está dizendo é: vocês sabem onde eu estive? Vocês sabem o que Deus me mostrou? Vocês sabem o que eu vi? Vocês sabem como é a minha vida desde o chamado? Vocês sabem qual é o meu objetivo como homem de Deus aqui nessa região de Jerusalém, da Galácia, né, de tantos outros lugares? Será que vocês sabem? E ele começa a defender então o seu apostolado com essas palavras que estão aqui nos versículos 7. Né? Ele começa a falar sobre um fato. O fato é a grandeza das revelações. Então o versículo 7 mostra uma ideia principal. O que é que aconteceu com Paulo? É que a grandeza das revelações de quem Deus era, do reino de Deus e dos planos de Deus, era uma coisa tão grande, mas tão alta, tão elevada, tão profunda, que era difícil não se ensoberbecer. Era difícil não dizer: eu fui ao terceiro céu. Era difícil não testemunhar essa relação tão intensa que Deus quis ter com ele, através de Jesus Cristo. Por causa disso, o problema dessa revelação altíssima, dessa maneira de Deus mostrar as coisas, a ideia de revelação é a ideia de desvelar, é a ideia da cortina que se abre, é a ideia de a antiga separação que não tem mais, é a ideia da comunhão. É como se Paulo estivesse dizendo: eu adentrei a santuários, eu avancei a esferas espirituais em que não se separa corpo de alma, alma de espírito, eu adentrei aos lugares que tudo diz glória, tudo diz o Senhor é o centro, eu adentrei a lugares em que os maiores brilhos deste mundo sempre serão apenas lampejos, eu fui para dentro da luz, eu vivi lá, eu me confundi com a luz, eu estive envolvido nessa essência maravilhosa. É mais ou menos isso que Paulo está dizendo. E aí ele olha para os coríntios e ele diz: quem é que está me julgando? Quem é que está me julgando? E nesse ponto é maravilhoso o jeito de Paulo tratar. Ele ainda ele está tentando entender essa situação do espinho na carne e a consequência dessa enorme revelação que Paulo teve é a vaidade. Como não ser vaidoso? Alguém que, neste caso, viveu essa experiência com Deus. Pois bem, então ele diz: para que não me ensoberbecesse, o espinho foi colocado. A ação foi o espinho e, curiosamente, o agente da ação é Satanás. Olha que coisa. Satanás é aquele que faz duas coisas com Paulo. Foi-me posto um espinho na carne, e essa palavra espinho é uma palavra grega chamada scolops, e ela quer dizer objeto pontiagudo, incomodativo. Não é exatamente como um espinho de roseira, mas é alguma coisa perfurante, e perfurante de maneira a gerar dor intensa, mais ou menos essa ideia. E ainda mais uma outra figura: esse espinho causava um tipo de dor e humilhação ao mesmo tempo, porque além da dor do espinho na carne, é uma figura, claro, mas ainda tinha a expressão de estar batendo no seu rosto. Então era a dor do espinho física e a dor moral, o tapa na cara. É um estado muito difícil para o ser humano suportar.
É isso que Paulo está dizendo. E esse ato, então, esse ato era para que não existisse a exaltação. É tudo isso que o 7 diz. E para que não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que eu não me exalte. Tudo isso era para que Paulo não se orgulhasse. O homem que mais perto de Deus esteve, tinha um freio, tinha um elemento restritor. O que Deus queria que ele vivesse, era como homem. O que Deus não queria que ele vivesse, era como se ele vivesse atos que não são os atos dos homens. E o grande problema para Paulo era lidar com isso. Era lidar com a sua relação com Deus. Era como falar para a igreja da sua relação com Deus. Então, como provavelmente Paulo não conseguiria lidar com isso, quem age é Deus. E Deus coloca o espinho para equilibrar Paulo. Tem mais. Aí vem a reação de Paulo. Os versículos 8 para frente. Por causa disso, 3 vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. Então ele me disse, a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. A minha graça te basta, porque essa é a resposta de Deus. Então nós temos algumas coisas aqui no texto que são interessantes, não estão assim tão claro na língua portuguesa. Mas a expressão, então ele me disse, então ele me disse, para nós, na língua portuguesa, parece só como se Deus tivesse só falado, né? Só dito para ele, como que só comunicado alguma coisa. Mas a conjunção verbal lá na língua original, chamada de perfeito do indicativo, é só uma questão para entender o que é a força dessa palavra, quer dizer, é uma contínua aplicação, e Deus me disse, então eu vou tentar parafrasear isso de maneira simples. É como se Deus então dissesse assim, você está pedindo para que eu retire, porque é assim que o texto diz, né? E 3 vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. É como se fosse assim, Senhor, afasta de mim. Senhor, afasta de mim. Senhor, afasta de mim. Vocês não lembram de mais alguém que fez essa oração dessa maneira? Jesus, no Getsêmani, 3 vezes orou, pedindo que o Senhor afastasse, inclusive, se possível, o cálice. Lembra? Então, vê só, Paulo faz a mesma oração. Afasta de mim, afasta isso de mim, afasta de mim o espinho, aquilo que está pegando mesmo. E aí Deus responde, quantas vezes mais você perguntar, a minha resposta é que a graça está com você. Pode continuar perguntando, pode continuar orando, pode fazer a quarta vez, pode fazer a quinta, a sexta, a décima, a milésima. A minha graça te assistirá. É isso que é o perfeito do indicativo. É uma contínua aplicação. A minha graça é a resposta para o teu pedido. E quase que numa inferência, você entende de graça? Bom, a minha graça é a resposta à tua oração. Você ama a graça, Paulo? Você compreende o que é o conjunto de doutrinas da graça, Paulo? Ou a tua dor agora é o alvo da tua oração? O que você quer é o quê, Paulo? Você quer a graça ou você quer ficar sem a dor do espinho? Essa questão do espinho também não é clara no texto, porque estudiosos aí se dividem em 3, 4 ideias diferentes. Alguns dizem que o espinho na carne poderia ser uma questão física, talvez os seus olhos não fossem muito bons, e por causa disso, porque Paulo fala em outras passagens que ele tem problema de saúde. Alguns acham que era uma espécie até de problema espiritual mesmo, como se fosse uma perseguição, uma espécie de possessão, uma lida mesmo com o diabo, porque certamente Satanás procuraria impedir o seu trabalho. E ele chega a dizer em outra passagem, eu queria ir para tal lugar, mas
Satanás não deixou que eu fosse. Então, as pessoas se dividem nisso. E outra possibilidade, então, era a possibilidade dos oponentes mesmo, dos judaizantes, daqueles que não aceitavam ser Cristo Salvador, queriam aplicar a igreja nova aqui da cidade de Corinto, queriam aplicar as leis judaicas. Ok. Mas, de novo, o ponto alto não é saber o que é o espinho na carne. O ponto alto é entender o sofrimento, o espinho na carne de Paulo nos planos de Deus. Entender a graça de Deus a partir da sua ideia, do seu plano com Paulo. E entender o que é a fraqueza em que Paulo ficou por conta de ter a dor, ser esbofeteado, orar ao Senhor e não ser atendido. É uma situação complexa a do apóstolo, né? Logo ele, que Jesus falou com ele, Saulo, Saulo, por que me persegues? Quem é que está falando comigo? Eu, Jesus, a quem você persegue. Levanta-te, importa que siga o caminho e tudo isso. Aquele Jesus que em determinado momento Paulo estava entrando em uma cidade, saindo na verdade de uma cidade, e o Senhor Jesus disse, não Paulo, espera aí, eu tenho muita gente ainda nessa cidade, tem que pregar o evangelho aqui, tem que viver o evangelho aqui. Logo este, que tinha esse relacionamento tão intenso, né, com Deus o Pai e com Deus o Filho, na unidade do Espírito Santo, logo ele, de repente, na hora da dor, ele ora e a resposta é não. Então essa é a situação aqui do texto. Por isso, dos versículos 8 a 10, Paulo ora, a consequência da sua oração é nada, pelo menos do ponto de vista da ele pediu afasta de mim, né? Não afastou. São três vezes de oração e o agente é Paulo. E tudo isso gera em Paulo uma abertura de entendimento. Note que Paulo está discutindo com Deus, assim, está conversando com Deus, mas está expondo as suas angústias para o Senhor. E aí vem os outros versículos, ainda na explicação do texto, na metade do versículo 9 para frente. Parece que Paulo muda o seu pensamento. Até a metade do versículo 9, ele está dizendo, está doendo o espinho, a vergonha do esbofeteamento é de Satanás. Eu sei que o Senhor está querendo me corrigir, mas deixa eu administrar. Tira de mim, afasta de mim. Não precisa ficar me esbofeteando e nem me perfurando. Eu vou me dominar. Mais ou menos esse é o pensamento dessa primeira parte. Mas aí o Senhor dá a resposta. Não vou tirar. Não vou tirar. O espinho vai permanecer. O espinho permanece porque a minha graça estará com você. Pode fazer a quarta oração. Pode pedir pela quinta vez que seja afastado. O que você terá e não será afastado de você é a minha graça. Você compreende graça, Paulo? Aí parece que da metade do versículo 9 para frente ele começa a compreender graça. Então ele diz, de boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o Espírito de Cristo. Vê só, é como se Paulo dissesse, ah, é assim? Eu estava orando errado. Ah, agora eu entendi. Agora eu entendi. Eu estava pedindo que o Senhor afastasse a dor de mim, mas o que o Senhor quer, na verdade, é vida comigo. O que o Senhor quer, na verdade, é relacionamento adequado comigo. Ah, não, agora entendi. Agora entendi. E não ora mais para que Deus retire o seu espinho. Mas propõe um novo relacionamento com Deus. Qual é o novo relacionamento? De boa vontade vou me gloriar no esbofeteamento. De boa vontade vou me gloriar na perfuração do espinho ou no meu estado de debilidade. E por quê? Para que sobre mim repouse o Espírito de Cristo. A palavra maravilhosa aí, a palavra repouse. Para que sobre mim repouse o Espírito de Cristo.
Essa palavra repousar, uma palavra grega chamada episkeno, ela tem o sentido de residir. Para que sobre mim fique, more, resida o Espírito de Cristo. Essa é uma palavra tão rara que ela só é usada aqui, em todo o Novo Testamento. Em nenhum outro lugar tem essa palavra, repouse, o Espírito resida dessa maneira. Tanto é que para entender um pouco do conceito dessa palavra, nós precisamos ir para a literatura. E eu encontrei aqui um historiador grego chamado Políbio, que viveu há 120 anos antes de Cristo, e ele usa essa palavra para falar do aquartelamento de soldados em um forte, que eles habitam por um determinado tempo lá no forte para a função que eles têm. Então o soldado, ele mora no forte, ele tem alojamento no forte. Mas não é que é a casa para sempre dele, não é? É o tempo que ele está lá porque ele está destacado naquele lugar. E essa é a ideia da palavra grega episkeno, para que o Espírito Santo repouse em mim. Como que num aquartelamento militar eu esteja em um lugar que eu tenha condição de ser um bom soldado. Mais ou menos essa ideia aqui. Então Paulo compreende, e o que é que Paulo compreende? Eu ainda estou aqui pensando no texto. Paulo compreende que, verdadeiramente, o espinho não seria afastado, a graça de Deus estaria sobre ele para suportar a dor do espinho, não adiantaria ele orar pela terceira, quarta ou quinta vez, e ele toma então o entendimento necessário. É quando eu digo que ele avança em entendimento na passagem, é quando ele diz, eu tenho que me gloriar mesmo, eu tenho que me alegrar mesmo, eu tenho que me alegrar mesmo nesse sofrimento que eu estou tendo, porque o Espírito está sobre mim, porque o Espírito mora, para que o Espírito me fortaleça. E isso é de uma elevação espiritual, isso é de um entendimento. Isso é quando Paulo sai do seu estado de dor, tristeza, angústia e choro, talvez, para um estado de riso, para um estado de... Gente, eu entendo. E quais são as duas coisas que essa perturbação causou em Paulo então? A perturbação, primeiro de tudo, manteve Paulo em atividade. Qual que era o ponto? O ponto era que Paulo, na dependência de Deus, Paulo com o espinho na carne e o mensageiro de Satanás o esbofeteando, Paulo continuou o seu trabalho. Então Paulo, na dependência de Deus, continuou e foi para cidades como Bereia, Atenas e Corinto. E essa perturbação manteve Paulo dependente da graça, como quem entendia, olha, eu tenho a graça. Era o entendimento que a graça estava aquartelada nele, que o fazia enfrentar. Você acha que um homem enfrentaria todas as coisas que Paulo enfrentou? Ninguém enfrenta as adversidades que esse homem enfrentou se ele não tivesse o entendimento real do que era a graça. Então, a primeira coisa, a perturbação manteve Paulo em atividade, porque ele não parou de trabalhar. Você não tem nenhum momento que Paulo disse, gente, vou parar a missão, tá? Vou interromper a terceira viagem, estou com espinho. O espinho não está deixando eu fazer mais nada. Está muito vergonhoso, Satanás me esbofeteando. Gente, vou parar, vou descansar um pouco. Você não tem. Você tem as três viagens e um trabalho intenso, contínuo, cada vez mais profundo, cada vez mais combativo. Ele é cada vez mais forte. Logo ele, que estavam dizendo que era fraco, não é? Como eu li aqui no começo da passagem. E a outra ideia que aconteceu com Paulo é que essa perturbação manteve Paulo equilibrado espiritualmente. Porque para qualquer homem é muito difícil administrar a grande, uma intensa intimidade com Deus. É muito difícil administrar uma relação plena com Deus. É muito difícil administrar o que Paulo viveu com Deus. Mas ele vive. Você só vê ele usar essa situação aqui para justificar aos coríntios. Vocês não sabem o que vocês estão falando. Vocês não sabem que apostolado é esse.
E é por isso que ele usa, mas ele sai de Corinto e ele se mantém o mesmo homem. Só sei que dependo de Cristo, resolvi nada saber a não ser Cristo o Senhor, resolvi abandonar vãs filosofias, resolvi não pensar em mais nada que não seja o Senhor Jesus como o Salvador. É isso que é Paulo. Humilhai-vos na presença do Senhor e Ele vos exaltará. Vem de Paulo. Vem, muitas vezes andei em angústia, em perseguições, em sofrimento, mas aprendi a viver tanto nas horas difíceis quanto nas horas boas. Isso vem de Paulo. Já experimentei escassez, já não tive o que comer, já não tive o que beber, mas em tudo dou graças ao Senhor que sempre me preservou, porque aprendi a viver tanto na escassez quanto nas sobras. Isso vem de Paulo. Então, Paulo se manteve, pela perturbação, um homem equilibrado. Bom, isso é um texto, parece que é o que o texto quer dizer. Esse texto vai terminar, então, né, no versículo 10, com Paulo dizendo: pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando sou fraco, então é que sou forte. Sabe o que é que Paulo entendeu? Paulo entendeu que onde aparentava ser um estado de fraqueza, de dor e de vergonha, o Senhor estava sustentando a ele e carregando-o e conduzindo-o. Então ele diz: parece fraqueza, só que eu avanço pelo poder de Deus. Parece que eu não vou me levantar, mas ninguém conseguiu deter o Evangelho até hoje. Parece que eu estou preso em um navio indo para Roma, mas o Evangelho será pregado naquela cidade. Quando lá em Roma, preso, e quando os acusadores, dizendo a ele, julgando, né, ele, com o Evangelho, anunciava a guarda pretoriana, enquanto ele parecia estar derrotado, completamente vencido, as missivas, as cartas, como torpedos, como mísseis, atravessaram mares para chegar às igrejas e fortalecer a fé dos cristãos. Então, quem era o fraco ali? É por isso que ele diz: quando sou fraco, então é que sou forte. Em outra passagem ele vai dizer: não eu, mas o poder de Deus que opera em mim. Meus irmãos, eu quero passar para outra ideia então. Isso parece ser a explicação do texto, algumas ênfases exegéticas e algumas ideias aqui de contexto, né, do texto. O espinho na carne de Paulo foi dado por Deus, era para que Paulo não se exaltasse, para que Paulo continuasse sendo útil ao Evangelho, e ele o foi. E entendeu isso e conclui a carta dizendo: já não tem mais alguém aqui que pede para tirar o espinho na carne. Na verdade, tem aqui alguém que se alegra nos planos de Deus, que cuida de mim para que eu avance nos seus propósitos. Isso é a explicação do texto. Como é que a gente aplica isso à nossa vida nos dias atuais? O que é o espinho na carne, ou possíveis espinhos na carne que tenhamos? Eu quero começar dizendo que nem tudo o que se acha que é espinho na carne necessariamente é. Então, o que parece não ser espinho na carne, eu ouvi, é uma brincadeira, claro, mas parece que o recenseador chegou na casa e perguntou o nome da pessoa, ele falou: eu sou Adão. E o nome da sua esposa? Ele falou: é Eva. Aí ele pensou: Adão e Eva, não vai me dizer que tem uma serpente aqui na casa também. Aí o marido falou: minha sogra, estão te chamando aqui na sala. E aí ele falou: gente, está usando a Bíblia para isso? Aí ele falou: não, você não sabe o espinho na carne que essa mulher é para mim, né? Então, eu não sei se era um crente fazendo isso, aparentando o conhecimento da Bíblia, né? Mas quero dizer que é possível que ela não seja o espinho na carne, não. É só o que muitas vezes é uma insatisfação ou uma incomodação, não tem a ver com a grandeza das revelações, não. Tem a ver com outras coisas.
Tem a ver com humanidade quebrada, tem a ver com fragilidade de relacionamento, tem a ver com... Então, nem tudo que se chama e se pensa que é espinho na carne, necessariamente seja. Algumas coisas não são, não. Porque o espinho na carne de Paulo tinha a ver com a grandeza das revelações. Era alguma coisa que Deus havia colocado para ajudá-lo a ser melhor. Então é possível que muito do que nós hoje achemos que seja um espinho na carne, talvez não seja, não. Só seja consequência realmente de alguma outra coisa, de alguma má administração, de alguma ação nossa. Então eu quero propor três ideias aqui, aplicativas, a respeito do que se possa aprender com o sofrimento. Porque o assunto geral é o sofrimento de Paulo por conta do espinho na carne. Bom, uma das coisas, como aplicação, algumas dores são benéficas porque realmente servem aos propósitos de Deus. Algumas das dores, ou que já sentimos, ou que sentiremos ainda, que na hora dói, mas no plano de Deus, no propósito de Deus, serve para o bem. Algumas das dores que ainda sentiremos, na verdade, podem ser, no futuro, motivos de grandes benefícios. Um exemplo, Jó foi duramente ferido por Satanás, duramente ferido. Foi ferido até o limite que Deus deu. Deus disse que ele não poderia retirar-lhe a vida, mas praticamente todas as outras coisas retirou. E aquela ação de Satanás com Jó foi tão intensa que os amigos de Jó se posicionaram contra ele, a sua esposa se posicionou contra ele, mas lá no final Jó vai fazer ou vai dar um passo que ele jamais daria, não fosse tudo isso que havia acontecido. É quando Jó diz, Senhor, eu te conhecia de ouvir falar. A verdade é que eu tinha tudo, estava tudo bem, mas o conhecimento mesmo que eu tinha de ti era frágil. Mas hoje eu te conheço de contigo andar. Melhorou ou não melhorou o estado espiritual de Jó? Demais. Mas quem foi o forjador? Quem trabalhou na vida de Jó? Com todas as dores e angústias, claro. Satanás, o servo de Deus, que tem que trabalhar e não pode se negar a trabalhar. É claro que ele faz por seu gosto próprio, fazer as suas maldades, mas Deus opera através até mesmo dele. Bom, esse é um fato. Quer ver uma outra ideia? Algumas das orações não podem ser atendidas. E nós que achamos que todas as orações têm de ser atendidas, né? Mas eu quero aplicar a ideia que algumas orações não podem ser atendidas exatamente para que a graça de Deus seja percebida. Algumas das nossas orações não podem ser atendidas porque se a oração for atendida, o problema se resolve. Mas perde-se a graça mantenedora, a graça da provisão, a graça da companhia, a graça da presença de Deus. O que nós queremos mais? Solucionar um problema ou a presença de Deus? O que eu e você queremos na nossa vida? Soluções para o nosso dia a dia ou um Deus presente nas manhãs, ao meio-dia, à noite, na doença, na saúde? O que nós queremos? Então, algumas orações parecem que nem convém que sejam atendidas. Paulo entendeu isso, parou de orar rapidinho. Eu não estou incentivando a parar de orar, não é isso não. Estou incentivando a compreender o que é a vontade de Deus, o que são os maravilhosos planos de Deus, para que quando nós oremos, não oremos como crianças ou como quem não entende a soberania de Deus. Porque o que é que Paulo está dizendo, o que é que Deus está dizendo a Paulo? Eu sou o soberano, Paulo. Se quiser continuar a orar, pode orar para afastar, mas a minha resposta é a resposta da graça. A minha graça te sustentará. Eu estarei contigo através da minha graça. O que você quer? Quer solucionar o seu problema ou quer a mim contigo?
E Paulo teria de responder, e ele respondeu rapidinho. E a última aplicação que eu faço é que algumas das nossas fraquezas evidenciam mesmo que o verdadeiro poder vem da cruz. Aqui Paulo compreende, ao final, o que era ser um servo, o que era ser um filho de Deus e o que era ser um missionário que havia sido morto na cruz com Cristo. Então, algumas das fraquezas evidenciam o que é o verdadeiro poder. E é por meio destas fraquezas que o poder de Cristo trabalha. Um dos exemplos, para ilustrar um pouco, é Jacó, lá no Antigo Testamento, quando ele luta com Deus no Vale do Jaboque. Luta, luta, acha que vai vencer, acha que vai ser vitorioso e tal. Mas ao final Deus só toca na sua coxa e ele fica manco o resto da vida. Para se lembrar de quem é o poder, só um toque, tocou manco para o resto da vida. Algumas das nossas fraquezas evidenciam perto de quem a gente está. E nas nossas fraquezas, o homem que se entende como um homem fragilizado, como um homem não independente, ele faz orações melhores, ele lê mais as Escrituras. Então, muitas vezes, as nossas fraquezas evidenciam de onde vem o poder. Como é que a gente continua a andar? Como é que a gente continua a ser crente nos dias atuais? Como é que a gente continua a falar e se posicionar como aqueles que estão do lado das Escrituras? Quem nos sustenta? Somos nós por nossa força? Não somos, não. É o Senhor por sua graça e pelo seu poder. Então, nós não temos o direito de falar, nos mantemos presbiterianos nos tempos ruins como estes, porque somos sábios. Porque aprendemos bem o que os nossos pais nos ensinaram. Não podemos. Só temos uma coisa a fazer: glorificar ao Senhor que nos sustenta, nos preserva, nos conduz e nos conduzirá por suas promessas, porque das promessas de Deus nenhuma falhou. Se ele disse, eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos, ele estará. Se ele disse, até mesmo na sombra da morte, como o salmista um dia falou, bondade e misericórdia certamente me seguirão por todos os dias e habitarei na casa do Senhor para todo sempre, é porque há uma habitação. As promessas do Senhor não podem ser invalidadas porque o Senhor as fez com o penhor da sua própria glória. Quero finalizar dizendo, meus irmãos, nem tudo do que achamos que seja espinho na carne, verdadeiramente é. Se o espinho na carne que nós tivermos for o espinho na carne que Deus colocou a Paulo, penso que nós deveríamos até orar para ter esse espinho na carne, para que fôssemos úteis e para que sejamos equilibrados. E se o Senhor operar conosco com um espinho na carne para nos aperfeiçoar, certamente é porque os planos dele estão sendo desenvolvidos através da nossa vida. É melhor ter o espinho na carne e a sua graça do que não ter nenhuma dor, mas viver sem ter do que se gloriar. Paulo disse aos Coríntios, peraí, eu tenho do que me gloriar, a minha fraqueza. Glorio-me na minha fraqueza para que o poder da cruz seja evidenciado em mim. O que eu e você queremos? Queremos a solução para os nossos problemas ou queremos a presença do Senhor, até mesmo nas nossas fraquezas? Respondamos à luz das Escrituras e certamente o Espírito de Deus nos mostrará se nossa oração está certa ou errada. Eu não posso influenciar a oração de ninguém, mas deixo duas orações para a gente fazer. Que oração a gente quer? Solucionar o nosso problema? Ou a nossa oração é, Senhor, ainda que com problemas, necessito do Senhor. Qual é a nossa oração? Feche os seus olhos, faz uma das duas, eu vou fazer uma aqui. E logo a seguir os nossos presbíteros subirão para que nós ministremos a ceia do Senhor.
Deus de Paulo, Deus de tantos outros homens que operou na vida deles com poder e glória. Nós lemos aqui nas Escrituras que o Senhor coloca espinhos na carne das pessoas. Pelo menos colocou aqui em Paulo, usou a Satanás para isso e queria que Paulo não se ensoberbecesse, certamente porque as suas Escrituras já dizem que a soberba precede a queda, ou seja, ela está anterior à queda. Todo soberbo tem de cair, parece uma questão sine qua non. E ao mesmo tempo, a questão do orgulho que sempre foi tão combatida nas Escrituras, Senhor. Parece que o Senhor coloca espinho na carne, na vida de Paulo, para que ele não seja nenhum soberbo e nenhum orgulhoso. Das revelações. Bom, nós podemos pensar nisso. Não podemos ter nem soberba, nem orgulho do que somos, do que vivemos, do que é a fé e do relacionamento que temos com o Senhor. Ajuda-nos nisso, Senhor, para que não sejamos soberbos de uma religião, mas sejamos humildes o suficiente para continuarmos sendo úteis. Senhor, quando nós fazemos as orações e o Senhor não as atende, ajuda-nos a entender que os teus propósitos são maiores sempre do que o nosso entendimento. Não que a gente goste de sofrer, mas, Senhor, certamente alguns dos sofrimentos talvez nós teremos ainda por um longo tempo. Ajuda-nos a entendê-los, para lidar bem com eles, para que não erremos no relacionamento com o Senhor, achando que o Senhor não é bom, achando que o Senhor não tem graça, achando que o Senhor não tem misericórdia, porque tudo isso o Senhor tem. Ajuda-nos nisso, eu te peço, Senhor, a fazermos orações com o olhar do entendimento da Tua soberania. E, Senhor, ajuda-nos a nos gloriarmos, nos alegrarmos, sermos felizes da maneira como o Senhor quer que sejamos. Ajuda-nos a encontrar a felicidade nos fatos da história e não nos ideais, naquilo que a gente acha, gostaria que fosse. Senhor, ajuda-nos a nos alegrar da maneira que o Senhor estabeleceu o conjunto de situações. Por isso que eu oro, porque o autor aos Hebreus disse, contentai-vos com o que tendes. Senhor, se o Senhor operar nas nossas vidas, nós seremos um povo alegre, um povo agradecido, um povo bem-aventurado. E, de repente, só o que nós precisamos é que o Senhor ilumine o nosso entendimento para que tenhamos uma alma agradecida e haja louvor nos nossos lábios. Poderoso Deus, a nossa vida continua cheia de problemas. Muitos de nós com problemas graves. A nossa oração sempre será, Senhor, tem misericórdia de nós. Contudo, independente da situação em que estivermos, não faltará em nossos lábios o canto, a alegria, a gratidão pela salvação. Por isso oramos e agradecemos a salvação que o Senhor nos trouxe em Cristo Jesus. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Amém.